essa daqui, eu acho que além, né, da Mayara, que já voltou aí umas 20, 30 vezes com o Fernando, sim, mas pelo menos a gente, publicamente, a gente nunca soube o que de fato houve ali, a que aconteceu traição. Diferente da Bruna Biancardi, né, que, olha, essa já leva, assim... Vamos dizer que seria melhor ela abrir o relacionamento? Conta pra gente essa história, viu? Você fechou com chave de ouro, viu? É melhor a Bruna Biancardi, que é aí provável, né? Aí, provável reconciliação. Afair do Neymar, reconciliação do Neymar. É, eles foram encontrados, gente, esses dias, né? Curtindo o aniversário do craque, do Neymar Júnior. Ele que tá, inclusive, passando por uma lesão, deu um tempo aí pra se recuperar e voltar novamente aos campos. E assim, assim chega até a ser cômico, gente, porque a maioria das vezes as traições primeiro vinham pra gente, que é da mídia, e aí a gente avisava a Bruna. É verdade. Pra proteger ela de toda a situação. O Neymar e a Bruna Biancardi se conheceram ainda em 2021, viu? E eles começaram a trocar mensagens nas redes sociais. O Neymar já aproveitou, chamou ela para passar uns dias em Paris. E ela é a mãe da filha mais nova, né, até o presente momento, constatada, né, do Neymar Júnior, que inclusive é a Mavi, que tem 3 meses. A Bruna Biancardi já é conhecida por essas idas e vindas com o craque, o Neymar Júnior, viu? O relacionamento entre eles acontece rodeado de grandes polêmicas, justamente por conta dessas idas e vindas que são motivadas pelas traições do Neymar, nos quais eram constatadas por nós, mídia, que todo tempo tínhamos acesso aí a todas as festinhas, né, que o Neymar fazia quase sempre lá em Paris. Inclusive, algumas traições são apontadas desde quando a Bruna, a gente, ainda estava grávida da Mavi, a filha dela com o Neymar de apenas 3 meses de idade. Acontece que desde o nascimento da sua filha mais nova, o Neymar Júnior, que já é pai do Davi Luca de 12 anos, vem sendo visto mais próximo da Bruna, mãe da sua filha. Normal, né, gente? Afinal, ela é a mãe da filha dele, porém, dessa vez, eles foram flagrados em clima de intimidade maior. Durante a noite dessa segunda-feira, no dia 5, uma foto caiu como uma bomba nas redes sociais. Eu mesmo fiquei passada. Quem publicou a imagem foi a influenciadora Giovanna Roque, que é mãe da filha do MC Rian SP, ele que é super amigo aí do MC Daniel. O Neymar e a Bruna estavam juntinhos aí na foto. A criadora de conteúdo, a Giovanna, fez a postagem no seu perfil do Instagram e movimentou a web, porque já fazia algum tempo que os pais da Mavi não apareciam tão juntinhos, viu? Nessa segunda-feira, surgiram lado a lado no aniversário do craque Neymar Júnior, de 32 anos. Inclusive, é uma festona de 3 dias. Tem a presença de vários influencers, dentre elas, Virgínia Fonseca, que tá lá com toda a sua família, Taina Costa e muito mais, viu? Logo que a imagem começou a circular pelas redes sociais, os internautas começaram a especular sobre uma possível reconciliação do casal. Houve ainda, gente, quem criticasse a Bruna Biancardi, dizendo assim, ai, que não era pra ela pousar, né, pousado junto com o Neymar, depois de tudo que ele fez, que ele aprontou com ela. Vale lembrar que o Neymar e a Bruna Biancardi não estão oficialmente mais juntos, viu? Desde novembro do ano passado. A própria mãe da Mavi, a Bruna, fez o anúncio do término do relacionamento nos seus stories do Instagram. A pergunta que não quer calar, gente, será que tem romance aí? Eu acho que não tem, viu? Até porque é muito uma questão de maturidade mesmo, né? Eles são pais ali de uma bebê, né? De 3 meses de idade. Então, é uma questão de maturidade. Eu acho que você acaba tendo que realmente se dar bem, até por conta da saúde mental da filha, né? Que tem que crescer ali perto do pai, que tem que crescer ali perto da mãe. Eu até vi uma postagem engraçada no Instagram falando assim, que quando você odeia o seu ex-esposo, sua ex-mulher, mas fingem que se dão bem em nome da saúde mental do filho. Então, assim, acho que é questão de maturidade, acho que não está rolando reconciliação, não. A própria Bruna Biancardi falou nas redes sociais que ela está nesse momento de cuidar da filha, de curtir a filha, ela que é mãe de primeira viagem, né? E o Neymar sempre está no momento de fazer festinhas. Essa festa de aniversário dele vai ter 3 dias, gente. Então, ele é festeiro, isso não é segredo para ninguém. A Bruna Biancardi é uma mulher já, que eu acredito que já está saturada de tudo que aconteceu aí
com o Neymar. É, ela que já é traída desde quando estava grávida da Mavi. Então, acredito que não tem reconciliação nesse momento. Mas quem sabe futuramente, né? Eles são dois adultos. Quem sabe futuramente o Neymar já muda um pouco a cabeça dele. Ele aí que é acostumado a sair dando dedo pro pessoal que chama ele de gordo. Nosso menino Ney, não é isso? Eu acho que o Neymar não tá numa fase realmente de relacionamento sério há muito tempo. Ouso dizer que ele não tá em fase de relacionamento sério desde quando ele começou o relacionamento com a Bruna Biancardi, viu, Val? É isso. E você, Su, acredita nessa possível reconciliação? Será que o menino Ney já evoluiu, já mudou, já tá preparado para assumir essa relação e ficar aí com a Bruna e a filha? Olha, eu achei lindo quando eu vi o clique, né, quando eu vi o flagra, porque assim, realmente a criança, ela precisa dessa união dos pais, então assim... Haters, fãs, seguidores, se acostumem, porque são imagens que a gente vai ficar vendo sempre, né? Assim como a gente sempre viu imagens do Neymar com a Carol também, mãe do filho dele, do Davi Luca. Assim que ela teve o Davi Luca, né, era muito comum a gente ver foto dos dois juntos. Então, esse tipo de momentinho aí em família... vai ficar para sempre, gente. Então, são cenas que a gente vai continuar vendo com o decorrer do tempo. Assim eu espero, né? Porque os dois aí nos bastidores, pelo menos esses flagras, aparentam se dar bem aí pela Mavi. E só lembrando que a Bruna Biancardi tinha deixado de seguir o Neymar assim que aconteceu que a mídia, né, soltou aquela notícia do terceiro filho do Neymar, né, do possível filho, né, que uma modelo estaria grávida do Neymar. Assim que surgiu essa notícia no mês passado, a Bruna Biancardi deixou de seguir o jogador no Instagram, nas redes sociais, e até hoje ela não segue mais o Neymar. Segue a família, mas não segue o jogador, tá? Acredito também que para se poupar de algumas coisas, né, vinculadas a ele. Mas assim, achei lindo de ver, é isso, né, ter um filho é isso, é saber que você precisa estar ali naquele momento, você precisa estar bem com o seu outro parceiro, em nome da criança, em nome do filho. Então, eu achei incrível ver esse momentinho aí dos dois juntos, tá? É isso, olha, vamos acompanhar, de fato, torcer para que fica a relação, né, termina a relação homem-mulher, mas... a relação pai e mãe será para sempre, né? Sempre. E aí, a gente espera, né? A gente espera que seja assim. Que a própria criança, né, a Mavi, não tem nada a ver com a relação se acabou por um motivo ou outro, mas que ela vai querer ter ali a presença tanto da mãe quanto do pai, isso ela vai querer. Né? E então, ela como esposa ou como mãe da filha do Neymar, normal estar na festa de aniversário do Neymar, né? Acho que estranho seria se ela não tivesse, né? Imagina. É verdade.